Tudo bom? A gente veio aqui na Upplin Be'er Sheva e daí a gente aproveitou para vir aqui no Museu Carrasco, que é o Museu de Ciências. Muito show! A gente vai passear aqui, tem o parque lá fora, a gente vai dar uma volta e tirar umas fotos. The production process begins with silicon dioxide, or, in other words, sand. The sand is processed and melted during a special process that turns it into pure silicon. This is a semiconductive material that has all the essential qualities for the microchip production industry. The silicon crystallizes into a solid bar and is then sliced into very thin 1 millimeter slices. Each of these slices is coated with insulating layers alternatively, gradually creates tiny electrical circuits called transistors, and between them, a maze of conductive strips that are measured in nanometers, millionths of a millimeter. The production process is performed simultaneously on the billions of transistors that constitute the hundreds of microchips on each silicon slice. Isso aqui é uma bolacha de silício. Porque como é que tu faz? Isso aqui é areia. Então a areia ela é derretida e aí o que que ela faz? Transforma, ó. Isso, ó, tá vendo isso aqui em cima, ó? Uhum. Isso aqui, ó, é um tubo grande que é todo é silício derretido. Então o que que acontece? Ele forma esse tubo e aí então eles cortam em fatias, isso aqui que se chama de bolacha. É aqui é que vão fazer os semicondutores. Ó. Muito bem. Muito legal. Muito legal. Vamos adiante? Can. Ah, e outro detalhe, esse negócio se mexe também. Ah, ele se mexe? Claro. Ó, agora ele tá mais baixo, ó. Ó. Ah. Viu, ele se mexe? Vou tentar aqui. Yes! Tá pesado, meu gatinho. Pesado. Fazer mais fácil. Aqui, agora tá moleza. Ó, agora é fácil.
Vou apertar aqui. Dentro.